Eu tô o quê? Gravando. Sim, estou rec. Ah, tá, tá rec. Faz esse rally em primeira pessoa, mas é só vibe. Só vem, só vem. Ó, fazendo rodar com essa moto aí. Nossa, os dois Ó, o dois cinco, tá ligado? O PC tá agressivo aqui, rapaz. Vamos lá. O Iago tá levando a porra do bagulho todo, tá ligado? Não, vai te dar árvore. Olha a minha moto ali, velho. Ué, é pra fazer a pista, né? Pra sair varando de moto não, hein? Senão não vale ah, não. Quem disse que eu varei, mano? A árvore. Ué, olha meu carro capotando do nada. Entendi nada agora, velho. Ai, ai, tô sem controle, vou cair. Porra. Vai dar mais de sair. Ó, oh, tá varando de moto, aí não vale. Se chegar na frente, não mano, vale não, não, hein? Consigo frear a minha moto. Relaxa, relaxa. Vou deixar o Rafa passar, porque... Vai, vai, pode passar então, passa. Não, esse é o Oliveira. Esse é o Oliveira, capota. Qual é o Oliveira? Vamos lá. Oliveira falia. Não é mais primeira pessoa, não. Primeira pessoa é muito ruim dirigir. Sim, é mó trampo. Deixa eu dar o grau aqui que a moto vai mais rápido no grau. Eita porra! É, esse carro derrapa demais, velho. Ai, NPC, cuzão. Ai meu Deus, ai meu Deus! Caralho, o Léo agora me fudeu, mano. O NPC. Oh meu Deus, oh não! Qual é, maluco? Esse ralizão aqui é chave, tá? Estrondoso, rapaz. Eu cheguei. Eita porra, você é muito reto, velho. Porra, foi essa aqui, velho? É, o certo era eu terminar em primeiro. Que merda é essa, velho? Ah, tô moscando no céu, velho. Olha, a moto ficou, velho. Nu, velho, como assim, cara? Eita porra! Que merda, velho? Sai, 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 sai. Ah, pera aí, porra, na moral, velho, pera aí, mano. Ah, mano, porra, na moral. Seu otário do caralho, velho. Sai, sai. Tá aqui, prepara. Ô, oh, mancada. Essa foi foda, velho. Eu dei uma cambalhota. Mano, eu tô vendo no grau com o machado na mão. E aí, então, bora ver quem mata quem tá nessa porra, irmão. Segura X sem arma. Eita, monta. Oh, sou eu, oh. Velho, Oliveira. Aê, Raul. Sou eu, velho, Oliveira. Aê, Raul. Olha, o que eu fiz, porra? Cusão. Ah, é? Assim, então? Que filha da puta, mano. Acontece nada. Aí, olha lá. Olha o cara que me jogou, velho. Sei de nada, foi Oliveira. Tô aqui nadando aqui, velho. Vou pegar o barco ali, cuzão, foda-se. Ô, vamos fazer algum bagulho aqui já, mano? Tô enjoando já. Ah, quer que se foda, irmão? Foda-se. Nossa, pode crer. É assim então, beleza. Então. É assim agora mesmo. Ô, oh, mancado isso aí, velho. Ô, tô suave, mano. Ô, oh, mancado isso aí, velho. Ô, tô suave, mano. Ô,
O outro, e ela é a Silvia, né?